Olá, olá, muito boa tarde. O meu nome é Ana Carolino e sejam todos muito bem-vindos ao canal dos Alentejanos por aí. Portanto, os Alentejanos por aí, neste caso por aqui, em terras suíças, não é? Como está assim um friozinho assim que se faz sentir aqui dentro, não é? Então os Alentejanos por aí resolveram fazer aqui uma sangria. Portanto, vamos fazer aqui uma sangria com uma bebida que é muito conhecida em Portugal, que é nada mais, nada menos do que licor beirão. Portanto, vamos fazer aqui uma sangriazinha com licor beirão e com uma fruta que eu amo muito. Não sei se vocês em casa gostam, se vocês apreciam ou não, mas eu adoro esta fruta. Portanto, maracujá. Portanto, venham daí comigo e vamos lá ver como é que eu vou fazer aqui esta sangria com espumante, com licor beirão e mais aqui umas bebidazinhas. Ora, portanto, vamos precisar de um jarrinho com gelo. Este até é todo temático, é do licor beirão e tudo. Portanto, um jarrinho com gelo. Vai ficar agora aqui, que eu vou apresentar aqui os ingredientes para esta sangria. Vamos precisar de licor beirão, de vodka, de espumante. Temos aqui polpa de maracujá. Temos aqui sumo de limão. Aqui temos sumo de maracujá. Este é o nosso licor beirão, é um shotzinho. E aqui vodka. Entretanto, temos aqui duas rodelazinhas de limão, uma Sprite e maracujá. Vamos começar por colocar as nossas rodelazinhas de limão aqui por dentro. Por aqui as rodelazinhas de limão. Vamos jogar então aqui o nosso sumo de maracujá cá por dentro. Atenção, isto são shots pequeninos. Podemos colocar a vodka, um suminho de limão, o nosso famoso licor beirão de Portugal, muito bom. E agora, com todo o cuidado deste mundo, para não fazer a maior asneira desta vida, a polpa de maracujá. Para além da polpa de maracujá, vamos acrescentar aqui mais um pouquinho aqui deste maracujá. Eu estou a utilizar apenas 2 maracujás. Acho que até é demais. Como eu gosto muito, vou abusar. Vou abusar desta fruta maravilhosa. Vamos jogar cá para dentro um pauzinho de canela, acho que até esqueci de referir há pouco. Vou aqui colocar espumante aqui neste copinho. Segurar muito pouquinho para colocar aqui um pouquinho aqui de vinagre. Esse eu não pus aqui. Vamos mexer. E agora vamos colocar aqui a nossa hortelã. Da minha mini horta ali da varanda. Portanto,
esta aqui já nasceu aqui, portanto. E agora chegou a hora da verdade. Vamos ver o que é que está aqui. E agora chegou o momento da verdade. Vamos lá ver. Olhem só este aspecto lindo e maravilhoso. Esta sangria está linda, linda, linda e espero que esteja muito bom. Vou deixar aqui uma estirelazinha. Vamos pôr aqui nos nossos copinhos para provar, não é? Testar como é que está esta bomba. Esta é a parte que eu mais gosto, não é? Portanto, vamos ver se está bom. Não podia estar melhor. Muito bom. Valeu a pena. Portanto, espero que tenham gostado desta sangria de espumante com maracujá. Não se esqueçam de subscrever o canal, de ativar o sininho e de partilharem este meu vídeo. Quem sabe alguém desse lado gosta também muito de maracujá e de sangrias. Portanto, não se esqueçam dessas coisas que são muito importantes. Beijinhos e até um próximo vídeo.